E aí, pessoal, tudo bem? Hoje estamos com mais um vídeo de giz de cera e dessa vez é o giz retrátil aquarelável da BRW. Essa marca foi algumas pessoas que ficaram indicando e perguntando sobre. Aí eu fui atrás e achei. Tinha de 12, mas eu vi que também tinha de 24. E claro, né, gente, eu vou optar pela de 24 cores. E no caso aqui, eu não conheci esse giz, tá? Algumas marcas para mim ainda são novas, né? Então, no caso aqui, tem o selinho do Inmetro. Esse aqui é bem diferente das outras, né? Que geralmente que eu peguei assim para testar, como por exemplo, esse da Caso ou outros também que vem nesse segmento de tipo de estojinho, né? No caso aqui, é esse outro tipo de estojo, né? Que é um plastiquinho, né? Um pouco mole, mas que cabe as 24, né? Então é mais ou menos isso, né? Bem simples o pacote. Aqui só tem o selo do Inmetro mesmo. Tá falando aqui que é BRW, suplementos escolares e escritório. A origem China. Nossa, tô bem de vista, hein, gente? Porque eu consegui enxergar aqui. Nossa, muito pequenininho. Validade até 2024, gente. 2024. Rapidinho chega, né? Rapidinho. E vamos lá, gente. É bem simples de abrir também, né? Eles têm como se fosse esse negocinho de caneta, né? Eu achei bem bonitinho. Vamos ver então. Eu tô encantada, gente. Tô olhando aqui. Quis abrir junto com vocês mesmo para ver, né? E vamos lá fazer os testes. Diz que é aquarelável. Lavável, alta cobertura, super macio, cores vibrantes. Vamos ver se é isso mesmo. E, pelo jeito, não tem cheiro. Tô mal acostumada com cheirinho, viu, gente? Tô mesmo. Então, vamos ver aqui. Que lado da folha. Esse aqui é um pouco mais rugoso mesmo. Esse aqui, no caso, como ele é aquarelável, eu tô usando uma folha da Canson de 200 gramas, tá, gente? Ele não é indicado para aquarela, porém ele é um mix media. O que que significa? Que ele aceita vários tipos de materiais que você pode estar usando também aquarela e guache, mas desde que você só coloque no papel, não fique manuseando com pincel, tá? Que pode estar desgastando. Eu falo isso porque eu sempre estou trabalhando com esse tipo de papel, né? Então pode sim, seria o seco, o molhado sobre seco. Tá? Mas tem as suas restrições. Se você quer aproveitar um pouco mais da aquarela, eu indico sempre de 300 gramas, tá bom? Tem da Canson também. Tem assim o intermediário, que é o Monval, que eu até indico, tá? Tem, se você quer comprar o mais baratinho, eles têm a linha Canson Escolar. Só que tem aquelas linhas que tem gente que gosta e tem gente que não gosta. Mas se você não gosta e você quer pagar menos, pode estar usando o verso da folha, que não tem as listas, tá bom? Essa é a minha dica. Então, gente, bora lá testar essa belezura aqui, que, meu Deus, 24 cores. Eita, nós! Aí vamos ver, né? Então, vamos começar pelo branco. Deixa eu posicionar aqui a folha, gente, para que a gente possa estar vendo aqui. Ah, e aqui, ó. No caso, ele é bem mais fino, né? Vamos ver aqui o tamanho. Ele também não é tão grande, né? Ele é mais fino. Então, acho que eles compensam o fino. Bom, apesar disso aqui, gente, o material acaba sendo bem mais barato, né? Feito na China. Mas acho que eles tentaram compensar pelas cores, não sei, né? Mas vamos ver, né? Branco, branco, gente. Então, só pra gente tá aí. Só que eu não entendo assim, usar uma caneta de um giz desse com esse negócio de prender, né? Não sei, gente, não entender. Vamos pegar nossa água, gente, aqui, né? Aliás, eu vou até pegar outro pincel. Esse aqui é o do Acas, que veio com pincel. Vamos pegar o nosso velho de guerra da Daiso. Não achei mais esse pincel, gente, sério. Eu comprei uns aí, tá guardado, e não achei mais. Se você achar desse pincel, gente, eu recomendo. Além de ser barato, ele é bom. Ele tá desse jeito, gente, porque eu uso muito. Uso mesmo, bastante, tá? Então, tá usando aqui. Branco é branco, né? Então, não vai mostrar muito.
E temos aqui o amarelo. Deixa eu ver se tem o nome, né? O que eu tô fazendo aqui? Ah, para maior durabilidade, recolhe a ponta e guarde sempre tampado. Não tem o nome da cor. Então vamos lá fazer os testes, né? Então usou, tampou, guardou, gente. É isso. Hoje o vídeo vai ser longo, hein? Prepara o seu café. Aí, eu já tomei o meu. E bora lá. Tá bem clarinho. Mas vamos ver depois de seco. E não expande tanto. Mas estamos aí. É bem clarinho. Esse seria um amarelo mais escuro um pouco. E é o que eu sempre falo, esses materiais deviam ter recarga, gente. Se popularizassem, tivessem carga, porque ia ser bem legal. Porque no caso, às vezes você quer levar para aquarelar alguma coisa, é super prático também, né? Tem bastante cor. Pera aí, branco, esse aqui. Ó, tomar cuidado para não me perder, gente, porque é tanta cor que posso acabar me perdendo. Tem esse aqui que é um laranja mais claro, né? Já haviam me falado dele, então eu falei, ah, vou dar uma olhada, né, nesse giz aqui, aquarelável, pra ver, né? E o legal é que a gente vai conhecendo material novo, quem não conhece também acaba conhecendo, né? E a gente vai compartilhando essas experiências. No caso, esses aqui já estão ficando um pouco mais pigmentados aqui. Tirar o excesso de água. Olha. Expande, hein? Tem gente que gosta de botar aquarela e o negócio é assim, uá! Tem gente que adora fazer isso. Deixa eu ver aqui, esse aqui é como se fosse um ocre. Um ocre. Olha que legal, gente. Aquarela é legal, gente, que você pode fazer o que você quiser. Você pode fazer manjo, pode completar algum desenho, sabe? Não precisa ter uma forma mesmo. Eu já gosto mais, gente, de algo como aquarela botânica, né? Outras coisas assim. Deixa eu ver aqui. Tem esse outro aqui que é com vermelho. Gente, se vocês estiverem escutando tipo uma furadeira, é a minha mãe fazendo sabão. Minha mãe faz sabão de tudo que é jeito, gente. Aprendeu na internet. Gente, o YouTube ensina tudo. Por isso que. Pessoal, às vezes, ah, eu não sei o que fazer. Gente, YouTube ensina tudo. Aí ela pegou o gosto por fazer sabão. Gente, ela faz sabão de tudo que é coisa, sério. Só que aí que acontece, gente. Aí não tem mais lugar onde pôr sabão, porque ela faz sabão de tudo. E ela dá o sabão pro pessoal, né, e tudo. Tem gente que junta o óleo lá pra ir dar pra ela. Ela vai e faz sabão. E é de tudo, gente. Então a diversão dela, gente, agora, além de suculenta, é fazer sabão, sabe? E é legal, gente, que faz uma economia muito grande, viu? Dá pra fazer até sabão de sabão, gente, sério. É uma economia muito grande e o legal é que limpa muito bem. As roupas em si, ela também aproveita, às vezes o sabão que ficou meio mole, não deu muito certo, ela faz sabão líquido. E, gente, sério, a gente deixa a roupa de molho, sai maciceira, maciceira. E aí, menina, aí, menino, pessoas. É aquilo, bota, dá uma batidinha na máquina, sai a roupa limpinha. Então, gente, olha esses dois tons aqui, muito parecidos. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que eu fiz a mesma cor, ó. Tem que prestar atenção. Então, voltando aqui. Ah, mas não tem problema. Aí, então, gente, o que acontece? A gente fazendo essas coisas, a gente economiza, né? E vê o resultado. Então. Até quando eu vou na casa dos meus amigos, eu já levo sabão. Falo, gente, vocês estão precisando de sabão? Aí, por favor, aceitem, se aceitem. Eu já levo um pouco de sabão. E legal que, né, é uma coisa diferente que você faz dar certo. Então, para quem faz sabão aí, perguntar aí, para quem faz sabão, você faz sabão também do que e como, né? E você gosta e tal, né? Fala aí, gente, se vocês também são dessas de fazer sabão, fazer as coisas em casa. É muito bom, né, gente? Esse aqui é um salmão. Esse aqui é um rosa, né? Bonito esse rosa. Porque como vai demorar aqui, então a gente vai conversando, testando.
e conversando, né? E uma coisa vai puxando a outra. Eu só sei que esse sabão que minha mãe faz de tudo tem um monte. Tem vez que junta tanto aí que a gente tem que sair distribuindo. Não, a gente dá mesmo. Né? Dá mesmo. Então, é o pessoal que a gente conhece, né? E é isso, gente. Que aí a natureza agradece. A pessoa tem que jogar isso na pia. O óleo tudo na pia, joga tudo no lixo. Isso daí, gente, dá pra transformar outras coisas. Dá até o pessoal, às vezes, que passa aí na rua pedindo óleo. A gente fica quietinha aí. Ai, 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 viu? Aqui tem o outro roxo. Aquele é um lilás, esse aqui é um roxo. Gente, essas cores tão bonitas, hein? Tão bonitas mesmo. Mas tão bem mais pastel, sabe? Bem pastelzinho. Legal que tem muita opção, hein? Olha só que legal, gente. O legal é que agora, gente, a internet, ela te aproxima do conhecimento, né? Então, muita coisa a gente aprende, né? Muita coisa boa. Eu mesmo, eu tô trabalhando. Deixa eu tomar cuidado aqui, senão eu vou virar essa água. Eu tô trabalhando aqui. Mas eu sempre estou escutando um podcast. Nossa, olha esse rosa, minha gente. Minha cor favorita. Desse aqui é minha cor favorita. Eu gosto de escutar podcast. Eu gosto de ver aulas. Algumas aulas também eu acabo comprando para fazer, né? Porque nem sempre dá para sair e ter aula presencial. Então, gente, ajuda bastante, né? E isso é legal que, pelo menos o que você faz, acaba te ajudando, né? Então é bem bacana isso, conhecimento e tal. Então eu no caso, como eu também além de artista, né? Eu gosto da parte de artesanato. Então gente, quando chega certo assunto, alguma coisa, tendência de artesanato, alguma coisa, eu fico olhando, sabe? Então é bem legal, dá para distrair bastante, né? Pintura também, gente, eu vejo muita coisa também aprendo, porque nem tudo a gente consegue achar aula, né? Então tem aula na internet e tem esses vídeos pelo YouTube que você pode estar aprendendo. Deixa eu ver aqui então, o rosa, azul, azul. Este outro azul também. Tem bastante tons de azul, hein? Tá bem parecido. Tá bem parecido esses azuis, ó, esses dois aqui estão bem parecidos. Não peguei do mesmo não, viu, gente? Vamos ver esse aqui. O bom que tem bastante cor, né? Só uma pena que não tem o nome das coisas. Acho que falta, né, gente, pra gente identificar azul disso, rosa daquilo, amarelo disso, amarelo daquilo, sabe? Eu acho que isso falta um pouco. Verde. E às vezes, gente, uma dica que eu dou para vocês, eu não sei se ainda tem, mas eu fazia muito, né? Antes de ter tido a pandemia, eu ia muito em workshops, principalmente no Sesc, sabe? É nos Sesc, para quem é de São Paulo, tá? Eu não sei de onde você é, mas no, em São Paulo tem os Sescs, que eles têm várias atividades culturais. Entre elas, tem alguns cursos, né? E são cursos gratuitos. Claro que para você se inscrever, você tem que pagar uma fila gigantesca, né? Você tem que madrugar, porque são cursos um tanto de gente, né? Então, tem, né? Às vezes é longe, no caso. Para mim, né, que eu fazia no Belenzinho, em São Paulo, no Sesc Pompeia era bem longe, mas o curso era de graça, né? E é um workshop, né, com artista tal. Geralmente eles são professores, dão aula, só que nesses lugares eles dão o curso gratuito, né? São cursos curtos, mas dá para aprender muita coisa. Então, eu ia e fazia esses cursos, esses workshops, né? Que é também, gente, uma dica para quem quer aprender. Eu não sei agora como é que tá, mas sempre dá uma olhadinha, no caso, se você for de São Paulo, ou às vezes na sua cidade tem algum centro cultural que pode estar fazendo isso, né? Dá uma olhadinha, porque é um dia que você passa e você acaba aprendendo sempre alguma coisa, né? Aquarela, eu já mexo mais de 20 anos de aquarela.
Comecei a usar aquarela com acho que 17, tô com 43 agora. Faz as contas aí, gente, tem um tempo. E aí, o que acontece? Por mais que você use essa técnica, ou qualquer coisa que seja, né? A técnica que você use por muito tempo, se você não aprende coisa nova, você fica estagnado. Você fica sempre fazendo o mesmo. Então, eu ia nos cursos, aí o pessoal perguntava, né? Ah, quanto tempo você usa aquarela? Você conhece? Eu falava, tantos anos. Aí o pessoal já. Mas eu falava, não, eu faço, mas eu faço sempre a mesma coisa, eu quero aprender. Não é tipo assim, ah, eu faço não sei quantos anos de aquarela, né? Não é isso, é porque assim, você sempre fazendo o mesmo, você não vai melhorar. Claro, você pode assim melhorar aquilo que você faz, mas não vai ser diferente, não vai ser, não vai ter coisa nova, entendeu? Então, nesses cursos que eu ia, eu passava o dia, os, alguns dias ou semana, ou algumas semanas assim, ou um dia só mesmo, né? Que às vezes era um workshop de um dia rápido, você sempre tem alguma coisa para aprender, sempre, porque tá, cada artista tem a sua diquinha de ouro ali. E aí você vai aprendendo. Isso que é legal, né? A visão de cada um dos professores que eu tive de curso, eu fui aprendendo uma coisa diferente. Então isso é muito legal, gente. Sério mesmo. Então eu recomendo, tá? Além do YouTube também procurar esses lugares para você estarem tendo esses cursos, né? E claro, às vezes você tem que, né, madrugar para conseguir vaga. Ou é muito longe, mas gente, o que você aprende não tem preço, não é verdade? Então, conversando um pouco, conseguimos fazer, né, os testes com todas as cores que tem aqui, as 24. Eu acho que é isso, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Eu acho que eu fiz a mais, hein? Bom, nada nunca é demais, né? Acho que eu devo ter feito alguma mais. Mas tá bom, né, gente? Vamos lá. É 24, é 24, né? De falar, eu vou pulando, mas tá bom. Olha que lindo esse verde. Esses tons de verde e de azul tá bonito, hein? Tá bem bacana. Esse rosa tá bem cheguei. O preto até que tá, né? Legal. Cinza. Amarelos aqui, né? Bem bacana, né, gente? Dá para trabalhar bem aqui. E o legal é que dá para fazer até coisinhas pequenininhas, né, tal. É bem bacana. Vamos fazer alguns testes aí de mistura entre eles? Então vamos lá pegar um amarelo. Tem um amarelo mediano. Pegar esse amarelo aqui. Um azul. E o que mais, gente? Me ajuda aí. O vermelho, né? Eu acho que é esse. Vermelho, vamos pegar esses três aqui para ver se dá, né, mistura de cores entre si. E esse aqui é legal que tem o cachorrinho, tem patinha, tem coleirinha, tem ossinho. Ai, gente, é muito fofinho, né? Ai, ai, ficou bonitinho, né, gente? Bem bonitinho mesmo. Conforme vai secando, vocês vão vendo que a cor nela, né, dá uma realçada, isso que é bacana. Então vamos ver se das cores primárias nós conseguimos as cores secundárias, certo? Então vamos lá começar com o nosso amarelito. Vou colocar mais um amarelo aqui. E nas caixas, gente, eu sou chata, porque eu gosto de deixar tudo no segmento da cor do jeito que veio, sabe? Aquele direitinho, as corzinhas bonitinhas. Não consigo colocar coisa aleatória, não. Vamos pôr um vermelho aqui e um vermelho aqui. E o azul aqui. E o azul aqui. Certo? Para encurtar o caminho, né? Vamos encurtar o caminho aqui. Então vamos lá pegar aqui nossa aguinha. Nossa, já meu papel já tá cheio de água aqui. Deixa eu pegar mais aqui, vai ser papel higiênico mesmo. Eu sempre deixo papel higiênico, gente, porque eu sempre derrubo coisa aqui. Ou é gato que pula e derruba. É uma coisa assim, é trabalhar, gente, no 220 todo dia. Mas é a vida, né? Então vamos aqui. Ou vamos misturar, né? O amarelo com o azul. Pra ver se dá aquele verdinho. Até que deu, né?
Verdinho. Vamos aqui agora lavando o pincel bem, né? Tirando o excesso de água. Vamos ver se o amarelo e o vermelho vai dar o laranja. Charlotte tá miando ao fundo, gente. Vamos ver aqui. É, vamos ver que depois que seca se lhe dá um laranjinha. E agora vamos ver o vermelho e o azul para ver se dá um roxo. Mas é, até que dá, gente. Tô vendo aqui, até que dá. Pode esperar secar, né? Esperar secar. Enquanto vai secando, vamos fazer o quê? Que é o quê, minha gente? Aquela hora mais esperada da gente que a gente gosta. A bolinha azul. Vamos pegar o preto. Vamos pegar o azul mais escuro. Vamos pegar um azul bem escurão. E um azul bem clarão. E que mais? Claro, gente, não podemos esquecer do nosso sol mais lindo de todos, que vai estar aqui, ó. Né? Vindo para cá a luz. E é isso. Agora, vamos aqui dar aquarelada neste céu, aqui nesse sol, bem bonitinho. Nossa, gente, esse sol tá lindo mesmo. Então vamos lá, vamos fazer nossa bolinha azul, né? O azul geralmente eu uso, gente, porque tem praticamente todos os gizes, né? E fica como um comparativo, né? Entre eles. Comparativo assim, para ver os tons, para ver como é que é a luz e a sombra, tudo, né? Eu acho que é mais fácil do que eu simplesmente só colocar cores aleatórias, né? Poderia ser outras cores? Poderia, mas o que eu acho que o azul, ele é mais uma cor mais calma, então. Ele acaba trazendo essa nuance mais fácil. Quer uma coisa difícil de fazer os degradê uns negócios? É ficar amarelo, gente. Amarelo é mais difícil, né? E aí vamos aqui. Colocar este azul. E vamos pegar o preto, bem pouquinho, né? No outro vídeo vocês viram que eu coloquei um tiquinho de nada, o negócio foi. Então aqui, gente, com muita calma. Né? Muito cuidadinho, como prestando atenção, né? Aguinha bonitinha, papelzinho, pincel. Vamos começar aqui a fazer o degradezinho, né? Começando sempre, gente, das cores claras para as cores escuras, que é mais fácil você escurecer do que clarear, tá? Então vamos aqui, aquarelando, movimento circular. Vamos entrando aqui. É o que eu falo, é úmido sobre seco, tá? Porque aí o papel aceita. Porque se for úmido sobre úmido, o papel ele vai começar a enrugar. Se você ficar passando muito pincel, ele vai acabar rasgando, né? Esse também tá bem pigmentando, minha gente, ó. Aproveitar aqui para fazer uma sombrinha com isso aqui. Olha só que legal, minha gente. Vamos aqui. Olha só que legal. Aqui. Até que ficou, né? Até que ficou, né, minha gente? O degradezinho. Claro que aqui eu faço bem rapidinho, né? O certo seria ir devagar, esperar secar, aí vir com outro tom, sabe? Mas no correndinho assim, no testezinho, tá valendo, né? Então vamos ver aqui. Acho que deu, né? Eu espero que dê para ver no vídeo direitinho, tá? Eu acho que é mais ou menos isso. Das 24 cores, né? Fizemos os testes, né? Dos tons, esses são miscíveis, se misturam entre si, né? Miscíveis. E a nossa bolinha azul, tá? Nossa, o mais lindo de todos, né? Para ver se é possível fazer um degradê e tal, né? Um exercício de luz e sombra. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se você conhece algum giz diferente aí, fala aí pra gente, né? Eu vou tentar trazer aqui
Estou tentando trazer materiais diferentes, novos, baratinhos. E às vezes eu vou achar um outro que é um pouco salgado o preço, mas a gente dá um jeito, né? A gente traz aí, tá? E você não se esqueça de se inscrever também, que ajuda o canal. Veja se a sua inscrição tá aí, gente, ativa, porque tá tendo um negócio de, né, de inscrições, de número de visualizações. Não é só com o meu canal, tô vendo com outros também. Então, vamos aí se ajudar, né? Porque aí mais a gente vai ver o conteúdo, vai aprender mais, vou estar podendo compartilhar, né? E é um conteúdo simples, assim, que eu quero estar compartilhando com vocês, tá? E é uma tarde bacana da gente estar batendo papo, tomando café, né? E curtindo um pouco os materiais, né? E a gente que gosta de arte é assim mesmo, né, gente? Quando a gente vê essas coisas, fica doidinho para saber como é que é, como funciona, tá? É, isso aqui foi indicação de algumas pessoas, né? Obrigado pela indicação, gente. Eu gostei, né? Do tanto de cor, gostei também de como ele é aquarela, achei bacana, né? É, comprei no Mercado Livre, né? Para quem tiver alguma dúvida. Mas eu sempre falo, gente, dá um Google aí, né? Procura no Google, que no caso vocês podem sempre estar achando alguns produtos mais baratos. Depender mais perto da sua casa, caso você se interesse, tá? Essas marcas não estão me patrocinando, infelizmente, mas o legal é que eu venho aqui e trago para vocês a minha experiência de vida com vocês, tá? Então, vai depois, gente, o que que eu posso estar desenhando com ele? Muita coisa, hein? Pelo tanto de cor, gente, muita coisa legal mesmo. Pode estar usando ele aquarelável, não, sem aquarelar e aquarelando, né? Essas são as opções. Aí, conforme for, eu vou ver se eu trago mais coisas, tá? Então, sempre tiver coisa nova, vou ver se eu trago aqui para vocês, tá? E lembrando também, né, todo esse conteúdo tem playlists aí que você pode estar vendo, tá bom? Então, eu de novo, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Não se esqueça de inscrever e de apertar o sininho, porque toda vez que tiver vídeo novo, o YouTube vai falar assim, ó, tem vídeo novo aí, tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo, fui. Tchau, tchau.